Tudo bem? Está me ouvindo? Agora sim. Eu tava com o microfone cortado aqui. Aqui estava também. Como está você, meu amigo velho? Muito feliz em estar falando contigo agora. É uma alegria muito grande. Tenho acompanhado a tua divulgação da Trova no Facebook e no YouTube, e isso deixa a gente muito feliz, a gente que trabalha com isso e a gente que também, acima de tudo, somos admiradores da Trova, ver que em outros estados tem gente que admira a Trova e que divulga a Trova, nos deixa muito feliz. Então, fico muito feliz em estar falando contigo agora e muito obrigado pelo convite de estar fazendo essa entrevista contigo. Eu que agradeço a sua atenção, né, a sua atenção de estar conversando comigo, né? Porque eu vou me Não, apresentar. mas é uma satisfação para mim. Eu vou apresentar você. Eu sou mineiro, né? Eu costumo dizer que sou mineiro gaúcho, gosto de trovas, porque eu cresci ouvindo meu pai escutando Teixeirinha, Gil de Freitas e muitas outras coisas. Então, eu peço que eu. Automaticamente, eu fiquei no meio de caipiras e de gaúchos, de música gaúchas. Legal. Que coisa Então, boa. eu gosto muito. Isso vem desde a infância, né? Mas agora eu fiquei assim pensando, quando eu falei com o Jardim, eu tinha Tá 12 e travando pouco. um pouquinho. Foi? Tá travando um pouquinho. Tá travando um pouquinho o som, é isso? Mas tá dando para me ouvir. Sim. Quando eu conversei com o Jardim da semana retrasada, eu tinha tudo dele, né? Ele tinha mandado para mim tudo. Você, hoje, eu vou ter que ir no improviso, viu? Ah, mas o que o senhor perguntar, eu respondo aqui. Eu fico pensando, é trovador de tudo na mente, então vou ter que perguntar algo hoje no improviso. Tudo no improviso. Muito bem, eu estava olhando hoje alguns vídeos seus no YouTube, algumas provas suas. Eu vi uma que você estava bem piá, bem novo, molequinho mesmo lá, cantando, acho que com o teu irmão, é isso? Isso, aquela que o senhor estava assistindo era com meu primo. Teu primo, que é tudo chave, então eu vi se você é irmão ou não é irmão. Meu primo, filho do meu tio, que também é trovador. Poxa, então a família é tudo trovador. Eu estava interessante. Eu fico olhando a rapidez que você tem para responder os versos. Então, No caso de responder ao pé da letra, dele falar fazer um verso e eu seguir no mesmo assunto. Eu fico olhando, acho que é a trova do martelo, é isso? Aquela mais rápida é a trova do martelo. Isso, que antes de um terminar o verso, você já entra no verso do outro, assim, que rapidez que tem isso aí, hein? Incompleto. É bem interessante. Muito bem. Meu amigo, você começou essa ingressar na trova, que idade? Comecei aos 12 anos de idade. Quando completei 12 anos de idade, em seguida, eu já comecei a participar de festival. Muito bem, que pela idade que você tem, você está, eu creio, tá, eu só tenho que dar parabéns, saber avançar na trova. Eu Ah, vejo os muito trovadores obrigado. aí, é tudo Eu mais velho. conheci a trova, eu conheci bem cedo, por causa que o meu tio, o mais velho, que é pai daquele rapaz que estava cantando comigo no vídeo que o senhor viu, já trovava. E eu conheci através dele, eu conheci muito cedo, mas ainda não tinha me descobrido nesse meio. Aí, por incentivo dele, foi que me despertou uma curiosidade assim para mim ingressar nesse meio. Interessante, mas parabéns mesmo. Que pela idade que você tem, você é um piazão ainda. Tô novo ainda, tô novo. Se você tem agora, você deve ter 20 anos agora. Tô com 19. 19? Deu a idade 19. a mais, então. Por causa da barba. É, não, eu tô com um cara de um pouco mais velho. Acho que é judiado da estrada.
É, judiado de estrada, mas é uma estrada boa, uma estrada aqui Vá, boa. muito boa. Eu vejo as pessoas, às vezes, brincando com você, essa semana mesmo. Eu estava assistindo aquela live sua e o pessoal tinha você cara de bolacha. É porque Ah, mudou um pouquinho. agora o meu segundo apelido é esse. Todo mundo me chama. Eu fiquei só observando. Eu falei, puxa, cara de bolacha? Aí um falou que era O latina. pessoal brinca bastante com isso. Muito interessante. Mas me diga uma coisa: você foi campeão de vacaria, é isso? Isso, em 2018 eu fui campeão no Rodeio Internacional de Vacaria, que é para nós é o maior evento de trova e o evento mais desejado, tanto na parte da campeira, que é o laço, a gineteada, e também no meio artístico, que é a declamação, a chula, a trova. Para nós aqui no Rio Grande do Sul e para o Paraná, Santa Catarina, é o maior rodeio artístico e campeiro que tem para nós. Muito bom. Eu não posso deixar de falar de uma trova que eu ouvi de vocês, do Jadizinho, que não é nada de Jadizinho, um homem daquele tamanho, que você estava no galpão e Ah, deram um exatamente, tema para exatamente. vocês ali, tema de Facebook. Um tema tão atual, você, puxa, e eles saíram muito bem nesse tema de Facebook ali. Aí aquela trova tem gente que não acredita, mas aquela foi literalmente de improviso, né? Porque no programa de televisão muitas vezes já vão com algo preparado já, mas ali eles deram o tema para nós na hora mesmo, tanto do Gildo quanto o do Facebook. Eu achei muito bem que você saiu. Eu me lembro que você saiu muito bem no teu verso lá do Facebook, lá, viu? Eu fico imaginando a imaginação que vem na mente naquele momento para raciocinar tão rápido. É bem interessante. Eu converso bastante com as pessoas e as pessoas me perguntam se eu treino, se eu ensaio, coisa assim, sabe? Mas eu muito pouco escuto trova, sabe? Eu não escuto a trova minha, principalmente, eu não escuto. Eu não Quando a minha mulher coloca alguma na televisão, eu já. Não, não, só bota outra, coloca outra, porque eu não gosto de me ouvir, sabe? Mas você tem uma voz muito boa e limpa para estar ouvindo. Então, se você não ouça as suas provas, você tem um fã que está te ouvindo quase todos os dias aqui. O pessoal passa me mandando os prints ali, as fotos que estão me assistindo, mas eu mesmo não me escuto muito. E eu escuto muito pouca trova, eu escuto mais é a música gaúcha. É bem engraçado, porque tem muita gente que pergunta e acha que eu tenho um treinamento, um ensaio para me sobressair, assim, mas na verdade não. Eu admiro muito a trova, assim, mas eu não escuto muito. Escuto bastante quando eu vou nos eventos, assim, eventos de festival ou coisa do tipo, mas escutar mesmo em casa não escuto muito. É interessante porque já nasce esse, eu chamo isso chama dom de Deus, que a pessoa já nasce com esse dom. É, eu acredito bastante nisso. Porque você está em um show e de repente você não tem roteiro nenhum, uma pessoa lá do meio do público te manda um tema para você lá e você tem que desenrolar em cima daquele tema que aquela pessoa pediu. E é verdade, as pessoas fazem bastante isso, tem, até porque assim como tem gente que conhece e sabe que é de improviso, literalmente de improviso, tem muita gente que não acredita que seja capaz de funcionar dessa maneira, né? De tu te dar um tema e tu cantar em cima daquele tema que ela deu. E aí acaba pondo em prova isso mas a gente, se o tema que vinha, a gente canta, não tem. O pessoal lá do meio da plateia ditar um tema, a gente vai desenvolver em cima daquele tema. E se torna interessante para show,
Porque os festivais de trova, a gente sobe para cima do palco, a gente sobe para cima do palco nos festivais sem saber o tema que vai cantar. E aí, quando o gaiteiro abre a gaita, aí o apresentador dita o tema para a gente ali, que foi sorteado, e tem que desenrolar 6 ou 8 versos em cima de cada tema. Isso mesmo. É, para você ver, eu tinha assistido muito. Deixa eu ver se eu lembro, se o senhor falou, não, se eu não falar o nome certo, você me ajuda. Eu me lembro muito de tipo de rodeio de trovas. Eu lembro que o falecido Benir, ele gostava muito de fazer isso. Eu vi em Beni algumas, Nascimento. apresentações, você estava presente. E era sorteado o tema, né? E para vocês fazerem, vocês tinham que desenrolar naquele tema ali. De qual? Não me lembro muito bem. É, eu não me lembro o local. É, o falecido Beni, que Beni, um trovador de Rio Grande, ele fazia muito esses festival de trova. Então, Sim. teve uma que você estava, eu não me lembro qual, mas agora não me lembro. Que viu que você estava trovando com outro trovador e vocês ganharam um tema lá e um tema tem um pouco meio, como posso dizer, até um pouco meio difícil e vocês conseguiram tirar naquele tema ali. Eu não me lembro muito bem. Essa eu não me lembro muito bem, é que é tantas, né? Isso, ontem mesmo, hoje mesmo eu vi você cantando. Eu também estou ruim de memória também, eu ouço as coisas, eu fico. Eu estava ouvindo você cantando com um rapaz hoje. Você estava homenageando um trovador que é falecido, chamado até Valmir Martins, se não me engano. Ah, o Valmir Martins, essa trova a gente fez na gravação do DVD de um amigo nosso, que é cantador também aqui do Rio Grande, daqui da minha cidade. E aí ele, e durante a trova também, durante a gravação, ele disse que queria que fizesse um verso em homenagem ao Valmir Martins, que também foi trovador e artista daqui, que fazia muito pouco tempo que tinha falecido, aí ele pediu que fizesse essa homenagem e a gente fez de improviso também. Sem saber, a gente foi saber só na hora que a gente estava lá em cima do palco. Mas eu só quero te dizer parabéns mesmo pelo trabalho de vocês. Eu percebo que você e o Jardim, filho, têm uma amizade muito grande, que eu sempre passo vendo vídeo de vocês dois cantando juntos. Muito bom. Agora a gente tem aqui que a gente ainda não divulgou exatamente a data, mas já para o senhor saber, agora acho que daqui mais ou menos umas 2 semanas a gente vai divulgar a data da live que a gente vai fazer junto. Que eu vou ir lá para a cidade dele lá e a gente vai estar. E aí, quem sabe, a gente já entra em contato com o senhor e a gente já conversa, nós três juntos. Ok. Ele me falou que não tinha data ainda marcada dessa live de vocês. Mas vai sair, vai sair. Olha, daí do Rio Grande eu fico feliz que por ter conhecido você pouco tempo. Eu já vi um tempinho no Facebook, mas você tão pouco tempo naquela live que você iria fazer com o Luciano e aquele João Barros, é isso? João Barros. E você automaticamente me mandou o seu zap, eu disse, porra, eu nem pedi ele no telefone, já me mandou o zap dele, a gente está interagindo, foi muito interessante. Daí para cá eu fico. Eu gosto bastante de conversar, principalmente com quem tem interesse sobre a trova e tem interesse em saber mais do que acontece no meio. E tem muita gente que me chama dizendo que me acompanha meus vídeos. Eu gosto bastante de conversar, eu gosto bastante de estar mandando os meus vídeos, dando atenção, porque só ainda de ter pessoas que divulgam e que admiram como senhor, para gente que vive a trova, fica muito feliz. E a nossa, o que a gente, o mínimo que a gente pode fazer é estar passando o material que a gente tem para essas pessoas que admiram a trova. Eu fico muito agradecido porque eu estou sempre assim, eu fiz um grupo lá do Trovas Gaúchas, tudo que passa eu estou jogando lá. Eu procurando na internet, jogo lá. Não sei quem é, mas eu estou jogando. Então, para mim, eu acho que eu estou divulgando uma tradição que não pode já morrer.
tá divulgando uma tradição que não pode deixar morrer. E como o senhor está fazendo a mesma coisa que o Marco Aurélio Repentista está fazendo hoje pela trova. O Marco Aurélio não tinha um evento, hoje não tinha mais um programa de rádio voltado à trova. E o Marco Aurélio, que nem participa de festivais de trova, fez com que reacendesse o gosto das pessoas pela trova, né? Todas as quarta-feiras ele tem um convidado diferente e ele cada vez tá divulgando mais e mais e mais. E eu acho importante que ainda existam programas voltados à trova. Hoje em dia tem muito programa voltado à música gaúcha, mas se roda uma trova quando muito, ficam 3, 4 semanas sem rodar outra. E o Marco Aurélio não. O Marco Aurélio, ele toca música, mas o programa dele é voltado à trova. E como esse grupo no Facebook que o senhor fez, esses grupos de WhatsApp que a gente tem, depois eu vou pegar o seu contato, se o senhor me permitir, vou colocar para o senhor interagir lá com os outros colegas nossos, até para. Tem muita coisa boa que eles divulgam lá, divulgam trova, depois já dá para o senhor pegar esse material para postar no seu grupo e repassando para mais pessoas. E eu acho importante que o senhor faz aí divulgando o material de trova e para as outras pessoas assistirem, desperta bastante curiosidade em quem não conhece ainda, porque é interessante, a trova é muito interessante, né? Vai despertando curiosidade em quem não conhece, e quem já conhece tem um material bem legal ali para estar assistindo. Ok, isso é muito bom. Às vezes eu sou um, digamos assim, eu sou um curioso para saber culturas, então eu procuro, eu gosto, eu sou mineiro, eu tenho duas culturas que eu gosto muito. Eu sou mais da moda raiz e também da moda gaúcha. Minha esposa fala comigo, poxa, você é um caipira mesmo, assim, graças a Deus eu sou caipira. Porque aqui em casa, o que mais, às vezes quando estou em casa que eu ouvi, eu tenho colocado aqui Teixeirinha e outras as coisas aqui. Com a internet eu consegui buscar mais o que fez, o Trovador, então estou ouvindo. Trovador diferente, eu nem sei quem é, eu estou ouvindo, né? Por quê? Porque eu gosto Sim. do jeito da música, que são as músicas que não é música de estar falando palavrões, essas coisas assim, música que traz É verdade. A música de raiz é uma música de muito respeito, né? A música sertaneja raiz é uma música que carrega muito respeito. A música gaúcha também. Desperta bastante curiosidade, porque é uma música para todos os públicos, né? Eu morei em Santa Catarina 2 anos, e então eu conheci muitos gaúchos lá, então eu via muitas pessoas trocando cordião, tocando os gaúchos. Inclusive, eu visitei uma casa de uma família, e por incrível que pareça, esse rapaz ele não era trovador, que nem vocês fazem, mas ele gostava de jogar berço, né? Então eu achava muito boa aquelas brincadeiras ali, e era um dia eu gostava muito, né? E tanto que eu pedi o contato com ele, então eu não sei se é vivo, se é morto, mas pedi o contato. Mas eu sempre gosto de estar interagindo com pessoas que têm uma cultura, que entendem dentro, que entendem um pouco do que ele está fazendo. Eu procuro bastante os repentistas do Nordeste. Eu pesquiso bastante no YouTube. Tem muita coisa boa também. Geraldo Amâncio, Ivanildo Villanova, não sei se o senhor nunca chegou a ver já, mas eu acho muito interessante a cultura deles lá, a cultura do repente deles. E sou muito fã do Geraldo Amâncio, que eu acho que eu escuto mais Geraldo Amâncio do que os próprios trovadores do Rio Grande do Sul, porque me desperta uma curiosidade muito. O modo do que eles colocam as rimas, assim, é sensacional. Lá na minha terra tinham dois rapazes que ele gostava de fazer, ele se chamava lá, era Embolada, né? Embolada E com pandeiro, né? teoricamente é rápido aquilo aí no pensamento também. E Isso, eu acompanho também. eles vieram a falecer um deles e pararam.
Manuel da Rancharia e Danguinha do Pandeiro. Então eles eram muito bons. Não sei se tem na internet, já procurei, não achei eles na internet. Acho que eles nem conseguiu colocar nada na internet na vida deles. Mas eles eram muito bons. Aí ele falava para mim assim, onde eu perguntei para eles, como é que você fez esse rapidamente, como esse rapidamente, eu era um moleque. Na época, eu tinha uns 14 anos, mais ou menos. Hoje eu já estou um pouquinho meio velho, mas tá bom. Aí eles falaram, não, o que me dá prazer, eu escuto muito as músicas gaúchas, as trovas gaúchas. Eu escuto muito Teixeirinha e Gil de Freitas. Então, é como eu costumo dizer, aí no Rio Grande tem rivalidade. Eu brinco assim, tem o Grêmio e E o Inter. o Internacional e Isso. Teixeirinha e Gil de Freitas. E o pessoal, e é um público, é bem dividido, né? Porque na verdade eles faziam música um alfinetando o outro, só que na verdade era só marketing, né? Porque eles os dois eram compadre. Só que muita gente não sabia, e aí acabou que os fãs do Teixeirinha não gostavam do Gil de Freitas, e os fãs do Gil de Freitas não gostavam do Teixeirinha. E os dois morreram, e ainda tem essa muita divisão ainda, não é todo mundo, mas ainda é bem dividido o público de cada um. É, Porque tem muita gente. eu não sei, Eles fizeram com que o povo acreditasse naquilo, né? eu tinha umas músicas do Rei o Trançado e a Daga, alguma coisa, aquela música deles dois, é uma música de muita rivalidade, os dois. Um cantava para o outro, né? Um cantava para o outro, mas na verdade eles eram um compadre, até porque o primeiro que levou o Gildo para gravar fora foi o Teixeirinha, né? Que encaminhou o Gildo de Freitas para outros estados. Muito interessante. Mas o interessante é que eles dois estão lá de cima muito felizes. É, com certeza, Porque porque tem vocês que estão levando a tradição da forma para a frente. a gente tenta assim passar o essa esse conhecimento da gente para quem tem curiosidade. Acho que tem muita, assim como a gente pode passar para os mais novos, a gente também pode passar para quem já é mais velho também, porque tem muito já pessoa mais velha que tem vontade de começar a trovar e realmente tem talento, só às vezes falta acertar alguns detalhes. Porque para a prova que não tem idade é que o Gildo de Freitas começou a trovar com 30 anos, né? É coisa que não é todo mundo que sabe, mas 30 anos de idade. Hoje em dia a gente pensa em não só na trova, mas em Acho que em muitas áreas, eu acho que a gente pensa, quero fazer isso, mas já não tenho mais idade para isso, já estou com 30 anos, não tem como aprender, não tem como. E na verdade não é assim que funciona. O Gildo é a prova disso. Eu mesmo, eu gosto muito de escrever versos. Eu não sei falar cantar, mas eu gosto muito de escrever versos. Aí eu fico assim, mas se esse verso está rimado, eu fico olhando para o papel, se eu conseguir trançar esses versos direito aqui, mas eu gosto muito de escrever. Né? E às vezes mas tem muita coisa escrita por aqui, hoje eu não procurei, até que falei para você que ia ter um verso de improviso para você, mas eu acabei não me atendo a isso em alguns momentos, algumas coisas, acabei não matando. Vou ficar devendo para a próxima vez, se nós vier Não, mas conversar não vai faltar novamente. oportunidade, não vai faltar oportunidade. Mas, Turco, uma pergunta: você é casada há quanto tempo? Eu sou casado há 1 ano. Eita, tá de lua de mel, então. Ah, tô de núpcias. Tá de luto? Pois é, eu sempre vejo as pessoas, né, e admiro as pessoas jovens como vocês, como você e sua esposa, através de você, muitas vezes eu vejo, acompanho até às vezes sua esposa comentando alguma coisa na sua página, então eu percebo ver que vocês têm
um carinho muito grande um pelo outro. Continue assim, E que a ela tá família. sempre me ajudando também na a divulgar as coisas da maneira, porque eu sou meio bruto até para as palavras, assim, às vezes eu coloco errado as palavras ali, aí ela vai lá e dá um jeito lá para mim. Ok, mas parabéns. Fique, segue sempre assim que a família é um tesouro de Deus em nossas vidas. Com certeza. Uma live que você eu vi essa semana de você, que o Piazinho Rian cantando, é ele o pai dele? É, ele e o pai dele, o Rian Almeida e o Diomar. Diomar. Poxa. Eu achei muito bom que, para mim, se fosse para mim julgar vocês, eu era suspeito de julgar, porque eu te conheço do teu trabalho, sou muito teu fã. Mas eu dei puro empate aquela trova lá. Obrigado. Eu dei puro empate aquela trova, todos os três, o Piazinho, por vida, pela idade que eu tenho, não sei quantos anos eu tenho, mas ainda tinha aqui uns 10 anos. Não, não, ele tem 15. 15? Então só esqueceu de 15. Ele é 15. miudinho, ele é pequeno. Mas ele tem uma mente muito rápida. Tem, não, ele é muito bom. E ele canta desde os 9. Os versos que ele fez lá, atacando você, o pai dele, e eu falando de puxa. Ele não se acovarda, né? Ele vai com força. Mas, muito bem. Essa entrevista nossa está sendo gravada. Provavelmente, se eu, Ah, tá e eu bom. vou estar jogando ela no YouTube. Então. Pois eu estou Não, não começando tem problema. puxando, vai estar gravado. Como você se inscreveu lá no meu canal lá, você vai tomar mesmo recebendo ela para você. Não, tá Então, bem. o meu intuito é divulgar o trabalho de vocês. Né? Se você olhar no meu Facebook, eu tenho lá divulgação de cantores, eu tenho grupo de sertanejo, Soldado Sertanejo, que é Raízes. Tem o grupo Trovas da Outra. Então, o meu intuito é divulgar o trabalho em si, o que enfoca a cultura. Porque eu percebo que a cultura hoje em nosso país está muito devastada. É Muito verdade. escassa mesmo. O que está sendo chamado de cultura não é, na verdade, não é a verdadeira cultura, né? Com certeza. Mas a. Deixa eu ver o que eu escrevi aqui para você aqui, que agora me falhou o tico-teco aqui, a mente começou a falhar um pouquinho agora. O que você mais gosta de fazer na sua vida, sem ser trovado? Ah, eu ia jogar futebol. Jogar futebol. Eu vi Jogar a futebol. ontem que Até você. postei um vídeo no meu Facebook, agora depois o senhor olha ali, é umas jogadas minhas ali, não, aqui na minha cidade. Muito bom. Um jovem como você tem que praticar esporte sereno, você está jovem ainda, então, quanto mais movimento, pratica o esporte da mente também. Com certeza. Mas, se um dia eu tiver a oportunidade de ter um programa, você pode ter certeza que a prova vai estar no meio daquele programa. Nem que eu tenha que brigar, vai estar no meio desse programa. Porque Ah, eu muito quero obrigado, fazer eu que isso. agradeço. E agora falando para você que agora o meu sonho agora é pegar você o Jardim e entrevistar vocês dois. Eu quero jogar um Não, desafio mas. para cima de vocês dois. Aí eu Não, mas também jogo um desafio para cima de vamos vocês. fazer sim. Né? Quero jogar em cima de vocês dois um desafio e eu não vou contar para você que desafio é agora. Não quero ver que o que você É, tá bom. desenrola. Não, mas é só marcar que a gente faz. Mas você bebe só de trovas? Só de troca. E como é que está a situação agora, meu amigo, nessa época de pandemia que nós estamos praticamente quase trancados dentro de casa? Na verdade, dificulta bastante, né? Mas a gente se vira de uma live, uma. A live tá salvando a pátria um pouco, bastante, mas dá para sobreviver, graças a Deus. Mas é difícil, parou tudo de uma hora para outra, né? E tá nessa. O meio artístico foi muito prejudicado no.
foi muito prejudicado com essa pandemia aí, mas o lado bom é só que quando voltar, vai voltar muito forte também, né? Porque tem muita gente que já tá ansiosa pelo retorno, né? Não só pelos festivais, mas é baile, é show, eu acredito que vai voltar muito forte. Você chega a cantar música também nas suas apresentações? Sim, nos festivais não, mas quando a gente é contratado, sim. Você pende mais pro lado de Júlio de Freitas, nas músicas dele, né? Eu percebo isso. Eu sou mais voltado a gaúcha lá de trás, não essa mais moderna aí não me chama muita atenção. É, com certeza. Eu vejo alguns grupos gaúchos, como eu estudo muito a tradição gaúcha, então eu ouço todo tipo de música gaúcha, né? Aí eu vou ali filtrando as coisas. Tem umas músicas gaúchas modernas que não dá nem para ouvir, não. Eu não agrado também, não. Não gosto mais dos antigos mesmo. Ah, você canta mais Teixeirinho ou Gil de Freitas? Gilto. Gil de Freitas. É, Gilto. então... É, cabe, né? Porque então o estilo da trova de vocês é estilo trova Gildo de Freitas, então tem que. É, estilo de freio. A gente, como o meio da trova é bastante influenciado, sabe? Pelas obras do Gildo e o que o Gildo foi para a trova, né? É uma coisa engraçada, quando eu vi você no programa Tragos e Trovas, tem um tempinho, eu estou acompanhando direto, e. Eu fico olhando a brincadeira de você e Marco Aurélio, vocês são bem amigos, se troca farpa, depois de estar se abraçando. É bem interessante isso. Na verdade, eu vou para lá e eu fico na casa dele, ele é muito amigo meu, mas isso aí chama muita atenção Sim. do público. Mas isso é bom. Eu vi de chamar a atenção, eu vi de fazer o trabalho. E para chamar a atenção do público, nós temos tem que fazer algo que interessa para o público ver. É verdade. Na verdade, quando a gente está provando, a gente não se respeita nem um pouco. Mas como pessoa, a gente se dá muito bem, a gente é muito amigo, eu gosto demais dele. Eu gosto muito da Pua. Pua, eu Ah, a adoro trova Pua. de pua. Hoje é a que mais chama atenção do público, eu acho que é a trova de pua, né? Pessoal, a gente publica algo no Facebook ali, o pessoal já pergunta, vai ter pua, vai ter pua. E a gente acaba fazendo a vontade do pessoal. Tanto que o programa do Marco Aurélio se tornou mais interessante ainda. Porque é voltado à trova de pua, né? Não tem muita conversa ali, você já deve ter notado que não tem muita adulação. Primeiro verso já sai na pua. Eu assisti outro dia, eu vi você, ele sempre começa a sair num verso dele, ele sempre começa cantando, mas quando sai da boca dele um verso ali, já sai quente. Aí você quer, Mas eu vi ele, você, o Jardim e o Vitor Hugo, né? E o Vitor Hugo, eu sou fã dele também, aprendi a gostar das provas dele também. Ele é bem danado também nos versos dele também. Né? ela é atrevido. Mas não porque eu estou na tua frente falando com você, não porque eu falei com o Jair também, mas para mim, os provadores que eu gosto mesmo de estar ouvindo é você e o Jair Filho. Ah, muito obrigado, fico feliz. Porque eu acho que vocês são uns dois jovens, uns duas para mim, dois jovens autênticos. Que gosta do trabalho que faz. Porque vocês, o Jardim, agora vai fazer acho que 30 anos, você tem 19, hein? São duas crianças que eu estou vendo, eu posso falar isso, porque eu tenho sobrinho mais velho que vocês, Claro, com certeza. duas crianças que eu estou vendo que está levando o trabalho para frente, não está deixando a tradição morrer. E o Jadir, ele conseguiu com que o trabalho dele fosse aceito, muito bem aceito, até em outros países, né? Ele teve representando o Brasil no Chile, já teve lá no Panamá, ele também teve cantando e fazendo um verso. Então isso é muito importante para a trova, e hoje ele é quem tá comandando, quem vai com ele, quem fica.
Ele está de representante oficial do Brasil no, nesses encontros assim de repentismo fora do país. Então, esse feito aí que ele conseguiu aí é algo louvável. Mas eu tenho certeza que você vai chegar lá também. Vai ser bem Com certeza, se Deus divulgado. quiser. Se depender de mim eu puder fazer algo, eu estou aqui pronto para divulgar. É um trabalho que eu Ah, muito faço. obrigado, tenho É, certeza muitas vezes as disso. pessoas perguntam para mim, puxa, você cobra? Eu não cobro nada. O meu prazer é divulgar as pessoas. Né? Que eu E é sei. importante que tenha pessoa que pensa assim como o senhor. E eu também não tenho hora, qualquer coisa, qualquer dúvida, é só me chamar que. Até hora eu falo assim, porque eu não vou mandar mensagem para eles hoje, não, porque eu posso ouvir tomando mensagem, já está com raiva de mim. Aí eu fico quieto, né? Não, Porque eu capaz. gosto de estar interagindo, Eu estar não conversando. consegui, eu não consegui acessar a semana passada por causa de uma falha na internet, na conexão da internet. Mas eu queria ter entrado, eu queria ter feito já a entrevista lá na semana passada já. Eu percebi, até eu falei para o Jardim assim, alguma coisa aconteceu, porque não conseguiu entrar. Aí, quando você demorou a entrar agora, eu falei para mim, você, ó, ele não está conseguindo entrar de novo, talvez eu não vou conseguir falar com ele hoje novamente. Mas vai Ali eu ter não sempre. sabia que tinha que baixar o aplicativo do Zoom, nunca tinha usado esse aplicativo, mas é bom a gente ficar sabendo, né? É bem interessante. Porque a minha esposa falou para mim assim, você falou para ele que queria baixar o aplicativo, assim, porque agora não tem jeito, já estou nessa ordem, eu não vou falar nada agora. Aí eu vim, um dia eu vou ver se ele está online aqui, vou falar com ele e ver o que está fazendo, o que está acontecendo. Mas muito bom. Mas uma coisa, eu vou fazer umas perguntas para você, para que o nosso tempo está um pouco curto. O Zoom é assim, o Zoom ele disponibiliza pouco tempo para a gente. Mas creio que, como eu estou falando com você só nós dois, eu tenho uma hora mais ou menos para estar tá falando, eu creio isso. Mas eu vou fazer umas perguntas para você agora. Eu quero que você me responde qual a comida do sul que você mais ama? Oi? A comida do sul sem ser churrasco. Pá, sem ser churrasco fica complicado. Mas eu acho que a comida que eu mais gosto é um ensopado de abóbora. O quê? É muito Depois bom. do churrasco. Eu falo assim, o churrasco, você fala assim, você É, fala. sem ser o senhor falar o churrasco para todo, acho que qualquer gaúcho vai responder a mesma coisa, né? Vai dizer que é um churrasco, né? Aí não Por tem isso eu graça. queria o churrasco. Tem que saber. Chimarrão, você gosta do Tem. chimarrão também, né? Com certeza. Porque eu não sou gaúcho, sou mineiro gaúcho, eu costumo dizer, eu tomo chimarrão direto aqui em casa. E como é que faz para achar a erva aí? É fácil ou não? A erva daqui é uma erva ruim, mas eu consigo achar. A erva melhor que eu estou tomando aqui é uma tal erva do Pampa, dos Pampas. É a erva melhorzinha aqui, as outras nem gosto tem. O pessoal não é muito do chimarrão por aí. Não, às vezes eu aprendi no sul, no Santa Catarina, quando eu estive aí. Voltei, tinha outras pessoas que eram gaúchos que tomavam, então fui junto com eles. Aí sumiram, fiquei sozinho tomando chimarrão. Aí os outros veem que negócio de tererê, assim, não, eu não quero tererê, tererê pra mim é bebida de fraco. É suco, né? É melhor tomar suco, então. Muito bem. Agora eu quero que você me faça uns versos para ficar gravado aqui, que nem não, eu não posso entrevistar um trovador e não tem nenhum verso aqui para ficar registrado. Não, eu faço assim, deixar só eu pegar o meu playback. Ah, já sei. O meu playback para nós fazer.
O tema seria amizade. Amizade? O primeiro tema. Considero a amizade algo de tanto valor, que por certo foi criada pelo nosso Criador. E eu faço amizade nova em todo lugar que eu for. E que o Pai da eternidade abençoe a amizade que eu formei com o Senhor. Próximo tempo. E, como vocês falam aí, Galo, a gente está falando muito bem. Obrigado. Ah, um outro tema é tema lá do meu, da minha região, Mineiro. Tema de Minas Gerais, dos mineiros. Mineiro. Isso. Amigo Gilberto Giba, eu te agradeço demais por estar divulgando a trova para os quatro pontos cardeais. Quem canta para ti é o turco da terra dos marechais. Vai meu aperto de mão e a minha saudação pra linda Minas Gerais. Eita, muito bom. Pois é, o tempo tá acabando. Poxa, muito bom, tá muito bom falar com você. Eu quero dizer, você é uma pessoa muito simples, humilde, educada. Com certeza. E que o Senhor possa abençoar vocês aí no Rio Grande do Sul. Que o nosso Amém, Pai lá em cima possa nos abençoar, que nós possamos vencer esse momento de pandemia que nós vivemos, que tudo possa voltar ao normal. Com certeza, tenho muita fé que isso tudo vai passar. E que um dia, quem sabe, nós possamos encontrar pessoalmente. Né? Com certeza, vai ser um prazer muito grande, né? Eu vou Porque a gente acaba... divulgando. Vou até divulgando vocês aqui no meu, no Embu das Artes, que eu moro em São Paulo, tem dois CTGs, quem sabe algum deles traz vocês aqui no CTGs aqui no CTG. Ah, seria uma boa oportunidade para a gente se conhecer e conversar, porque se conversar por vídeo já é bom pessoalmente, é muito melhor, não? Muito bem, eu agradeço pela a paciência de você em estar me atendendo. A gente que agradece pelo que o senhor está fazendo, pela trova e porque a gente é... Eu fico muito feliz em receber novos amigos, né? Tanto na minha rede social quanto na minha vida. E o senhor é mais um que eu tive a oportunidade e a graça de Deus de estar conhecendo, porque tenho certeza que já estamos criando um grande laço de amizade. E fico muito feliz por isso. Muito obrigado. E você me surpreendeu, que eu nem tinha falado de verso. Você me manda um verso na sua live de ontem. E, puta, que isso? Ah, não. Tava ali interagindo comigo, merecia um verso, né? Eu falei para minha esposa, eu nem pedi, mas ele me mandou um verso lá. Eu fiquei tenso e, puta, que isso? Mas eu fiquei muito... Então, o que eu pode ficar à vontade ali para comentar, para interagir ali, que a gente está sempre à disposição. Ah, não se preocupe, quando eu ver coisa nova que vocês colocam lá, você pode, eu estou jogando, pode olhar no grupo, está lá no grupo já. Ah, muito obrigado. E você vê no Agora, Google... Agora, sempre que eu tiver algum material novo, eu já vou passar direto ali no WhatsApp, ali para o senhor, que aí o senhor faz a divulgação ali.
Às vezes, se vocês não conseguirem, vocês podem, tem como vocês mesmos postar no grupo, vocês mesmos podem entrar lá e postar. Ah, verdade, Se verdade. vocês postam lá e o grupo não deixou colocar, pode ser, eu olho e posso achar que eu aprovo lá e vocês entram aí, entram no grupo. Vocês mesmos podem postar o trabalho de vocês também e eu só aprovo lá. Fica mais fácil que Ah, você não, tá bem. me Agora pode mandar entrar pro aqui, qualquer coisa. WhatsApp. Fica mais fácil que vocês me mandarem pro WhatsApp, vocês me mandam pro WhatsApp e eu não consigo. Eu aí vocês podem postar vocês mesmos. Tá, beleza. Ótimo. Se você notar lá no grupo, tem mais coisa sua e do Jardim Filho que de outros trovadores da ponte. Você pode olhar para você ver. Olha para você de cima e vai para você ver. Mas, Turco, muito obrigado o dedinho de prosa que nós tivemos aqui. E que o Senhor possa abençoar você, sua família e sua carreira. Amém, muito obrigado. Igualmente. E que o Senhor possa nos dar muitos anos de vida a nós, que nós possamos um dia conversar algo mais concreto. Eu estou fazendo estudos, assim que eu tiver algum estudo mais e mais, eu vou estar chamando vocês para estar conversando. Creio que essa semana que vem já tem mais umas duas, três entrevistas marcadas, né? Então, vou ver se eu consigo trazer o Rafael Deós para conversar comigo. Eu já interagi com ele, vamos ver se eu consigo trazer ele. Ali eu tenho várias perguntas de fazer. Mas o Rafael Deós é uma pessoa muito boa, ele com certeza vai aceitar o convite. Então, eu já interagi com ele, vou ter uma outra entrevista com uma pessoa do convívio meu, digamos assim, da moda caipira. Né, creio que você, se estiver gravando, se conseguir jogar no canal, você vai ver lá que eu intervi uma pessoa do meu convite da moda caipira, que eu não posso também deixar de sair da linha que eu me criei em duas linhas, na caipira e na gaúcha. Meu pai ouvia as duas coisas, então eu quero jogar para frente também. Com E certeza. para terminar, eu gostaria que você fizesse um verso, é você que vai dizer agora de que forma fazer um verso de agradecimento aí sobre a nossa entrevista. Tá ótimo. Vai um agradecimento deste humilde repentista ao amigo Gilberto Giba que acompanha esse artista que faz um belo trabalho, é o meu ponto de vista. Eu me despeço contente e aguardo ansiosamente nossa próxima entrevista. Muito obrigado e uma boa noite para você. Igualmente, meu irmão, muito obrigado pelo espaço aí que tu tá cedendo para nós e tá cedendo para a trova. E mais uma vez, gostaria de dizer que tu tá fazendo o que muito gaúcho que conhece a trova e também conhece a trova e sabe o quanto é importante manter essa cultura viva, não tá fazendo. Então, a gente não tem palavra para te agradecer. Mas nos colocamos à disposição aí o que precisar e qualquer dúvida, só chamar que a gente está às ordens. Muito obrigado mesmo. Muito obrigado a você. Um abraço. Um abraço, Deus abençoe. Amém. Não consigo sair aqui agora. No vermelho, vermelho.